Olha, e vereadores de Belo Horizonte visitaram hoje a Lagoa da Pampulha. Fazem parte da comissão parlamentar de inquérito instaurada na Câmara Municipal para investigar por que a água continua contaminada depois de tantos anos e tantos contratos de limpeza, desacionamento e também despoluição. A gente vai ver agora, vamos lá. Vereadores estiveram na estação de tratamento de água dos córregos Ressaca e Sarandi, que abastecem a Lagoa da Pampulha. Patrimônio mundial da humanidade desde 2016, o conjunto arquitetônico da Pampulha pode perder o título. Isso porque a Unesco colocou como condição a despoluição da lagoa. E até hoje, o que se vê neste ponto turístico tradicional de BH é isso: água suja. Tudo que acontece dentro da orla da lagoa passa pelo processo de tombamento passa pela preservação que o Belo Horizonte tem que fazer vale da lagoa então Todos os problemas que a gente vai apontar nessa visita técnica são exatamente os efeitos que hoje estão sendo sofridos na lagoa e a gente questiona é justamente a, a boa utilização do recurso público para atingir os objetivos. Nós precisamos de garantir a recuperação do espelho d'água da nossa lagoa da Pampulha. Um acordo entre a Copasa e as prefeituras de Belo Horizonte e Contagem, vizinha à região da Pampulha, estabeleceu um prazo para a solução de parte do problema. O Cósar de pertence à Contagem e ressaca a Belo Horizonte. E o que, que, que nós percebemos depois dessa visita? Que realmente faltam 5% apenas de todo o esgoto ser tratado para que a água possa chegar limpo. Existe um plano acertado com a Copasa e a Prefeitura de Belo Horizonte, que a Copasa terá cinco anos para resolver esse problema de esgoto nos córregos Ressaca e Sarandi. Resolvendo isso, a água chegaria mais limpa e mais tratada aqui na Lagoa do Pampulha, de 70% desses córregos. Ainda segundo o presidente da CPI, os outros 30% do volume de água da lagoa vem de outros córregos e precisam passar por uma estação de tratamento de esgoto antes de chegar na lagoa. Nenhum prefeito que esteve à frente da prefeitura nos últimos anos, acionou a Copasa para a construção dessa CETAF Só tem uma. Só tem uma, Fina. O que é essa etapa? É um É um tratamento da água, que a água chega pela Copasa, chega, chega pelos córregos ela sai praticamente quase limpa. Hoje, de acordo com integrantes da CPI, tem água tratada, se misturando à água suja, o que invalidaria parte do serviço. A água toda chegou até aqui, como nós acompanhamos, vocês vão acompanhar, ela chega limpa. Depois dali nós temos uma parte, ela começa a cair dentro da lagoa da Pampulha. Então aquela velha história. A água chega limpa até a lagoa. Dali ela vai para dentro da lagoa, então você está mandando uma água limpa para dentro de uma água suja, mandando uma água limpa para dentro de uma água suja e continua essa situação. A comissão parlamentar de inquérito foi instaurada no fim do ano passado, já ouviu algumas autoridades e fez requerimentos à prefeitura sobre a situação de contratos relacionados à limpeza da lagoa. Nós já pedimos cópia dos contratos. Quais as empresas que estão prestando esse serviço na Prefeitura de Belo Horizonte, quais os aditivos foram feitos em todos os contratos da Prefeitura, enfim, o que a CPI vai fazer nos próximos passos é ouvir os responsáveis pelas empresas e ouvir os responsáveis que, são, que vão atestar os contratos da Prefeitura de Belo Horizonte em relação à limpeza da Lagoa da Pampulha. A CPI tem prazo de 120 dias prorrogáveis por mais 60. Os vereadores devem concluir os trabalhos até o fim de maio.